Caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar, um canal exclusivamente dedicado à discussão de temas militares atuais. Neste vídeo falaremos sobre os terríveis combates que estão decorrendo nesse momento entre Israel e a Faixa de Gaza, com o Hamas tendo disparado mais de 300 foguetes contra aldeias e cidades israelenses, em retaliação a uma ação militar contra uma célula terrorista. Nesse domingo, dia 11 de novembro, um veículo com 4 militares israelenses entrou na Faixa de Gaza. A missão era secreta e os detalhes não foram divulgados pelo governo israelense, mas tudo leva a crer que se tratava de uma missão para obtenção de dados de inteligência, como comunicações de rádio e de telefone celular. O que se sabe com certeza é que pouco tempo depois teve início uma intensa troca de tiros nas proximidades de um dos quartéis do grupo terrorista Hamas, resultando na morte de 2 comandantes locais e de outros 4 terroristas, bem como na morte de um militar israelense. Nenhum civil foi morto ou ferido nessa ação. Como consequência disso, ontem, dia 12 de novembro, um dos braços armados do Hamas, a Brigada Qassam, especializada em ataques com foguetes, declarou que iria se vingar e, pouco tempo depois, iniciou uma pesada barragem de ataques com foguetes contra alvos civis. É importante lembrar que a ação israelense de domingo estava inserida numa operação militar de vigilância e que nenhum civil foi morto ou ferido. Os ataques do Hamas contra aldeias e cidades israelenses no sul do país começaram no final da tarde de ontem e se estenderam por toda a noite. De acordo com dados do governo de Israel, foram disparados mais de 300 foguetes, dos quais cerca de 100 foram interceptados pelo sistema de defesa Iron Dome. Um ônibus israelense que transportava cerca de 20 militares foi atacado com um míssil antitanque Hornet de fabricação russa. Mas felizmente, nenhum militar foi morto, já que tinham abandonado o veículo poucos segundos antes. É curioso referir que o Hornet é um dos sistemas mais avançados e caros do mundo, com cada conjunto de lançador e foguete não saindo por menos de $500 mil, o que torna muito suspeito encontrar um sistema tão caro e avançado como esse nas mãos de terroristas que se dizem completamente isolados do mundo. Assim que se tornou óbvio que os ataques com foguetes iriam continuar, teve início a resposta militar israelense, que, de acordo com o governo, se concentrou em mais de 70 alvos, como centros de treinamento, túneis e depósitos de armas. A estação de televisão de Gaza também foi atingida, com o governo israelense acusando-a de fomentar, organizar e coordenar os ataques. Curiosamente, o ataque começou um dia depois do primeiro-ministro israelense, Benjamin Netanyahu, ter feito um discurso em Paris, no qual defendeu a sua decisão de permitir que o Qatar transferisse $15 milhões para o Hamas. De acordo com Netanyahu, o objetivo era aliviar as tensões na região e demonstrar a vontade de Israel em normalizar a relação entre ambos. Nesse momento, a situação está à beira de fugir completamente do controle, com o Hamas prometendo que continuará com os ataques com foguetes, e com Israel anunciando que, se os ataques continuarem, eles também continuarão atacando alvos na Faixa de Gaza. Se isso continuar, há sérios riscos de começar uma nova guerra, nos mesmos moldes da guerra de 2014. E, de fato, muitos setores da sociedade israelense defendem uma nova intervenção militar na Faixa de Gaza, com o objetivo de caçar os comandantes do Hamas. Uma opção vista com muito receio pelo Egito, que há meses tenta intermediar uma solução pacífica definitiva. Mas da forma como as coisas estão nesse momento, tudo leva a crer que essa solução pacífica está afastada, ao menos enquanto os ataques continuarem. את הפגיעה.